gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês os meus top corretivos favoritos do momento, que logo são corretivos que se adapta, que dão certo na pele negra, em peles como a minha tonalidade de pele. Então, se você quer conferir quais são os meus corretivos favoritos, é só continuar assistindo esse vídeo. Então, pra começar esse vídeo, já vou compartilhar com vocês que os corretivos que eu vou compartilhar aqui tem de marcas nacionais e de marcas internacionais, porque ao longo desse tempo, né, que eu trabalho com maquiagem, que eu uso maquiagem, eu tive a oportunidade de viajar e aí eu comprei novos produtos, produtos internacionais, mas não difere na qualidade dos produtos nacionais, até porque as marcas vêm investindo bastante. E a primeira que eu já vou começar falando é de uma marca nacional, que é a Vizela. É uma marca nova no mercado, mas que assim, já ganhou meu coração, gente. Eu tô amando usar o corretivo da Vizela. Eu uso na cor 9, ó, que é esse tom que eu uso pra iluminar. Ele tem um subtom amarelo, o que é ótimo pra minha tonalidade de pele. E fica aquela pele iluminada, com acabamento bonito. É um corretivo que eu considero, assim, de alta cobertura. Vou fazer um swatch pra vocês, ó. Eu passo e logo já vejo a cobertura nele. E fica com um acabamento muito bonito. Tem uma textura muito gostosa, assim, aveludada. E eu tô gostando bastante, ele tem sido assim o meu corretivo favorito. E um outro ponto também que eu vou colocar em questão nesse vídeo são os produtos veganos. Faz mais ou menos uns 2 meses que eu tenho me educado a analisar e ver qual produto eu vou investir, qual produto eu vou utilizar na minha pele. E nessa análise entra os produtos veganos, os produtos cruelty free, porque é importante, né, gente, a gente conscientizar e também levar isso pra estética, pra beleza, enfim, pro geral. Eu acho que é, como ser humano, é importante a gente ter essa consciência. Então eu tenho me conscientizado e educado na hora de escolher o produto, e o corretivo entra nessa linha. Então, 2 pontos importantes nesse corretivo da Vizela: além dele ser o meu favorito, ele é um corretivo de alta cobertura, tem exatamente o meu tom, que é esse subtom amarelo, e é um corretivo vegano, uma marca cruelty free, enfim, muito amor. E aí, o próximo corretivo, dessa vez não é uma marca nacional, mas você encontra com facilidade aqui no Brasil, principalmente na loja da Sephora, é o da Smashbox. Tá focando, meninas? Não tá focando. Cadê? Que é esse corretivo aqui que eu tô usando já faz um bom tempo, acho que já tem uns 3 meses, é o Studio Skin Flawless 24 horas da Smashbox. E o que eu gosto nele também é com a mesma proposta da Vizela, que é um corretivo com subtom amarelo, é um corretivo de alta cobertura. Mas repare que o corretivo da Smashbox, ele é mais quente, diferente do corretivo da Vizela. Então, com esse corretivo da Smashbox, eu consigo usar apenas ele, sabe? Quando eu quero... Opa, querida, tudo bom? Deixa cair não. Quando eu quero fazer uma maquiagem pro meu dia a dia e eu não quero utilizar base, eu consigo tranquilamente usar esse corretivo da Smashbox, que é o Studio Skin. E esse daqui é na cor Medium Dark Warm Peach. Vou deixar aqui na tela, né, gente? Que negócio do gringo é isso aí, o nome tudo em inglês. Então, eu tô gostando muito desse corretivo, como eu falei, já faz aí uns 3, 4 meses que eu tô usando. Eu não vou classificar assim como primeiro, segundo, terceiro lugar, porque eu vou variando muito na hora de usar o produto. E depende muito da ocasião. Tem aquele dia que eu quero usar apenas o corretivo, uma maquiagem básica do dia a dia, mas tem aquele dia também que eu quero fazer uma maquiagem trabalhada com base, corretivo, pó, tudo que tem direito. E aí, enfim, eu vou variando. Mas aí eu vou contando pra vocês qual momento eu uso cada um deles, tá bom? E agora, o próximo corretivo que eu tenho pra compartilhar é uma marca nacional, uma marca acessível, que é o da Jasmine, esse corretivo líquido. O corretivo também é uma opção que eu uso quando eu quero no meu dia a dia, que eu aplico apenas o corretivo. E repare, ó, que esse
exatamente do tom da minha pele. Então ele não ilumina, ele não dá tanta diferença, né? Ele apenas cobre imperfeições, cobre minhas olheiras e eu gosto muito pro dia a dia. Ele também é um corretivo de alta cobertura. Eu gosto muito dele pro dia a dia. Mas faz tempo que eu não uso, fala nisso. Eu separei ele aqui, mas faz tempo que eu não uso. Vou usar mais vezes. Mas assim que eu comprei, eu fiquei muito feliz, muito contente em encontrar um corretivo acessível e que é exatamente da minha tonalidade. Então fica a dica aí para você que tem a pele negra. Esse é o corretivo da Jasmine na cor 7. Tem aqui bem pequenininho. E agora o próximo corretivo, ele é super shipado aqui na internet, ele é muito comentado e faz tempo. E tem pouquíssimo tempo que ele chegou aqui no Brasil, tem um ano mais ou menos que você encontra, que é o Instant Age da Maybelline. Esse daqui também foi um corretivo que eu comprei em viagem, comprei no ano passado quando eu viajei para Orlando e eu usei e abusei dele, gente. Ele está no fim. Tá vendo? Só tem um pouquinho aqui. Eu lembro que eu comprei duas tonalidades e a primeira ficou muito clara. E quando eu acertei o tom, foi na cor tan. E aí, além desse corretivo ser super comentado, uma outra questão também é que ele não tinha para pele negra. As tonalidades eram apenas para pele branca. Então faz pouquíssimo tempo também que a Maybelline lançou as tonalidades para pele negra. Já estava na hora, né, Maybelline? E seguindo a linha de produtos veganos, produtos cruelty-free, a Maybelline, ela não entra nessa categoria. Mas quando eu usei, eu ainda não tinha essa consciência, gente. Eu usava e não parava para pensar nisso, sabe? Mas ele agora tá aqui na gaveta, tem só um pouquinho. Tenho que terminar de usar, mas ele também é um corretivo muito bom. É esse que vem com a esponjinha, ó. Diferente, né, dos corretivos tradicionais. E eu também considero ele um corretivo de alta cobertura. Na verdade, ele ficou bem famoso por esse fato de ser um corretivo de alta cobertura. Você passa, ele já cobre super bem. E aí, o próximo corretivo favorito também é da gringa, é o da Tarte. Ele também é super comentado, um corretivo muito bom para se investir. É o Shape Tape. É um corretivo de alta cobertura. O diferencial também é que ele vem com esse aplicador bem gordão. E eu gosto muito dele pra iluminar. Ó. Observe que todos os corretivos que eu compartilhei aqui com vocês, eles têm o subtom bem amarelo, que é o ideal pro meu tom de pele. Então eu gosto muito desse corretivo da Tarte. Também comprei em viagem. É, se eu não me engano, a Tarte não vende aqui no Brasil, nem na loja da Sephora. Uma pena, porque é uma marca muito boa e eu gosto muito dele, é o meu favorito. Por sinal, ele que eu usei no casamento, fiz uma pele assim bem maravilhosa, bem bonita. Se você ainda não viu o vídeo de eu me maquiando pro meu casamento, você perdeu esse dia. Eu vou deixar ele linkado aqui pra você ir lá conferir o meu passo a passo, como eu preparei minha pele. E utilizei ele por sinal. Ah, acho que já esquecendo de falar a cor, né? Não falei a cor dele. Esse daqui é na cor Deep, que é a tonalidade para pele negra. Só tem esse tom. Uma pena também. Tarte, vamos investir em mais corretivos para pele negra. E por último, não menos importante, porque eu sou fã, é o corretivo da Fenty Beauty, da marca da Rihanna. Esse é um corretivo que eu uso muito para iluminar real, gente. Por quê? Eu comprei pelo site e comprei a tonalidade errada. Era para mim ter comprado um tom acima. Esse daqui é na cor 370. Ele tem um subtom amarelo, que é ótimo para minha pele, porém ele é muito claro. Olha só. Só em passar assim dá pra perceber, né? Mas ele fica ótimo, assim. Claro que eu não exagero, né? Porque senão vai estourar demais, vai ficar muito claro. Eu venho com algumas gotinhas, eu faço alguns tracinhos e
E depois eu espalho com a esponja, que dá um acabamento mais uniforme, né? Fica um acabamento mais leve e ele fica ótimo. Tem vários vídeos lá no meu Instagram. Se você não me segue no Instagram, segue lá, porque lá eu posto mini vídeo, posto IGTV. E tem vários vídeos por lá aonde eu uso ele e no final nem parece que ele é um corretivo tão claro. Mas a proposta dele no final é realmente pra iluminar. Então quando o assunto é iluminação e contorno, eu uso e abuso do corretivo Fenty Beauty na cor 370. Mas se você aí tá a fim de investir, eu aconselho a você analisar bem, pesquisar bem no site, ver resenhas, porque quando eu comprei, eu fui muito assim no olhômetro, sabe? Eu comprei através do site e aí errei na tonalidade. Então não é um corretivo que eu consigo usar tranquilamente no meu dia a dia, mas é uma ótima opção, vale a pena o investimento. Bom, então esses são os meus corretivos favoritos do momento. Separei aqui os 6 que eu mais tenho usado, entre marcas nacionais e marcas internacionais. Mas como eu falei, a qualidade assim não difere, porque realmente hoje eu tenho acesso, hoje eu tenho a oportunidade de testar. Então eu uso e abuso deles. Mas se você quer investir em um corretivo, eu aconselho você olhar o tom, o subtom, ver qual é a proposta dele, se é um corretivo de leve cobertura, média cobertura, alta cobertura. Vai depender muito para que você quer utilizar, né? Se é para iluminar, se é para cobrir manchas. Então eu acho que esse é o ponto principal na hora de você analisar, tá bom? E é isso, espero muito que vocês tenham gostado de conferir. Comente aqui embaixo, tá bom? O que você achou. Também não esqueça de deixar aquele like e compartilha aí com a sua amiga, se ela tava em busca de algum corretivo, enfim. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.